deles é surreal, mas o Venom destrói ela. É, o Kink tem razão. Venom é um bom nome. Vamos segurar ele aqui. O resto vai lá pra cima. Eu não conhecia vocês. Da hora esses bastões brilhantes. O que tem nessas armas? Metal com memória? A gente só sai quando pegar o que precisa. Tem mais deles na varanda. Eles não podem fugir. Atenção! No form? O treco no reator? Não tá instalado ainda. Tô falando de remessas. Estranho. Tá na cara que ele não me reconheceu. Oh, ele tá ligando pelo aplicativo? Spider falando. Esqueci de falar. Teve uma invasão aqui do lado ontem à noite no Roxxon Plaza. O grupo chama Underground. Eu vi eles na minha estação hoje de manhã. Underground. Você sabe mais alguma coisa sobre eles? Eles se acham uma máfia jovem. Faz um tempo que existem, mas agora eles têm uma nova liderança. Tinkerer. Tinkerer. Valeu pela pista. Então, é... Você liga muito pro Spider? Pra pedir ajuda? Eu não tinha como entrar em contato antes do aplicativo. Mas eu te vi derrotando o Rhino no jornal ontem à noite. Achei que você era o cara certo pra ligar. Legal. Faz tempo que você trabalha no metrô? Não, eu comecei no ano passado, depois que meu irmão... Enfim, eu tava tentando mudar umas coisas e achei que esse emprego era um bom começo. Dar zica nos trens no meu expediente não vai pegar bem pra mim. Bom, quando a gente arrumar eles, você pode falar pro seu chefe que você foi proativo usando o app Spider-Man Amigo da Vizinhança. Eu vou fazer isso. Boa sorte com os sensores. Olha os sensores ali. Nossa, tem um monte de fio nesse aqui. Deve ser isso que tá ferrando o sinal. Pra onde vão esses cabos? Tenho que entrar naquele barracão.
Vou tentar a porta da frente. Oh, beleza? Os retransmissores estão bloqueados por alguma coisa. Que tecnologia doida! Odeio fazer isso, mas... Os sensores voltaram. O que você fez? Eu cuidei de quem estava mexendo neles. E não é que ele deixou uns brinquedinhos para trás? Aí, mais tarde eu te ligo. Nossa. Deve dar para usar isso para fazer os holodrones que o Pete criou. Ele tem um tipo de... Engenhoca! Não se mete nisso, Spider! O cara tem hologramas! Cuidado! A gente tem que parar de se trombar, hein? Eu vou acabar com a sua raça! Essa foi boa! Mano, que ótima ideia esses drones! Não sozinho! Espero que os trens estejam funcionando. Eu vou checar com o tio Eric. Alô? E aí, senhor Davis? Ficou melhor agora? Peguei um sinal, mas os trens não estão nos trilhos. Deve ter rolado algo no pátio. O Underground estava zoando seus sensores. Eu acho que... A Roxxon usa o metrô para transportar no Form? A Roxxon? O sistema do metrô foi feito para transportar gente, não carga. Mas essa linha foi atualizada quando o Roxxon Plaza chegou. Então pode ser que usem ela na surdina. Eu vou investigar isso. Então, você falou do seu irmão. Você tem mais parentes? Faz tempo que eu não vejo eles. Eu tive que mudar umas coisas. Tipo, aceitar esse emprego. Mas sinto falta deles. Do meu sobrinho. A gente fazia música juntos. Bom, talvez você possa ver ele de novo agora. Eles. Sua família. Tomara, garoto. Eu tenho que ir. Atrás do Underground. Tchau. O Underground está destruindo tudo. Acho que eu venço eles sem fazer barulho. Acelera. Tem que separar esses caras. A gente entrar e sair rápido. Essas coisas levam tempo, cara. Que barulho foi esse? Mais um que vai pro saco. Não olha pra mim, não olha pra mim. Boa hora pra testar o visor do Pete. Boa. Agora pra rastrear eles. A gente pode vencer! Tem uma coisa pra você!
Yeah!